Fala, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser diferente por aqui porque vai ser no sítio. E a gente vai acampar, galera! Fica no vídeo e vem com a gente! Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Quem aí viu o início do vídeo? Ai, o que nós vamos fazer hoje? Vamos acampar, né, Caleb? Uhum. Num sítio muito legal. Sim! Aonde? Hã? Tchau! Dentro da garrafa? Tchan tchan o quê? A gente vai acampar aqui! Mas tá feia a coisa, descemos na vida, né? Pra acampar em casa. Não tem dinheiro mais pra sair? O que que tá acontecendo? Pobre é uma coisa triste. Na verdade, a gente quer fazer o primeiro teste de acampamento, né? É, hoje vai ser um acampamento teste. Isso, porque nós agora somos em 4 e nem caber mais numa barraca só, né, Caleb? Vem cá, Brad. Vem. Busca o peludão lá. Irmão peludo, vem! Caçula! Viu os dois, ó. Vamos, irmão peludo! O outro deitado ali no meio Vai, irmão peludo, anda! Tá. no meio da grama. Vem, neném. Vem. Vai, que sua mamãe vai. Aí tá o segundo bebê. Terceiro bebê. Então hoje a gente vai testar como que esse moço aqui vai sair acampando, né? Que não adianta, imagina a gente ir pra um lugar acampar e, sei lá, por algum motivo ele não ficar dentro da barraca, não dá certo. Então primeiro a gente tem que testar no quintal de casa, né? Aham. E também pra mostrar pra vocês que às vezes a gente quer, não precisa ir longe pra fazer alguma coisa diferente, né? Uhum. O simples faz acontecer. Então, bora pro vídeo. O que foi, né, Brad? Que loucura é essa? O que vai acontecer então? A gente vai acampar Vamos dormir em 2 barracas. em 2 barracas? Isso, as crianças numa, papai e mamãe noutra. É. Isso é aquela métrica que no papel funciona, né, Brad? Brad? Né? Né? O tempo não tá. Olha lá aquelas coisas, ó. É meio estranho. Nublado. Um pouquinho de sol aqui, um monte de nuvens, mas vamos lá. Eu já trouxe uma barraca ali, fui lá buscar mais coisa. Não, vai ficar filmando. Vai me ajudar. Vou começar com essa daqui. Qual que vai ser a tua? Mãe, pode ser essa daqui a minha? Aqui é tudo as coisas da minha. Essa barraca tem história, né? Pelona e aqui é a vareta. Não tem cordão? Ah não, tá com cordão. Aqui tem os 2 jogos de vareta. Vou pegar, acho que é os pretos. Pai, é o preto e o amarelo.
Quantos anos tem essa barraca aqui? Essa barraca foi a primeira que a gente comprou quando a gente casou. Tem uns 14, uns 15 anos no mínimo, né? É. E olha só. E daí ela foi nossa, a gente deu ela de presente pro nosso sobrinho, né? Pra eles brincar, na verdade, porque aquelas varetas amarelas estavam É. sem o elástico. As varetas amarelas estavam tudo quebradas, sem o elástico, ó. Daí a gente deu e a Cris, irmã da Andressa, comprou as varetas novas. Achou e comprou. Comprou as varetas novas e ficou lá guardada. E ela disse, os guris não usam, devolveu pra nós a barraca. Tá aí a barraca, ó, inteirinha. Chegou meu colchão. Tá, não coloca ainda, tem que colocar ela mais pra cá. Vai, pai. Então vai lá. Larga no chão. Tem que botar as chiquinhas, tem as chiquinhas, mãe? A coisinha aquela. Pedinha! Vem, entra! Aqui é a nossa casa, Pede! Viu nossa cabana? Que gigante! Só pra mim e você. Ai, não morde também! Não pode pegar chique. Acho que vai caber os dois. Faz tempo aí, eu não sei não. Dá pra tempo de brincar e de brigar. Você vai pra lá, eu vou pra cá. Eu vou pra cá, você vai pra cá. Au, meu dedo. E aí, Brad, aprovou a barraca? Ei, aprovou? Hã? Vai dar bastante espaço, O né? problema é que ele já tá querendo comer as telas da barraca. Impermeável. Casas montadas. Ó, a diferença dessa aqui, ó, como ela tá velhinha, né? Esse tempo judiou dela. É, olha só. Mas em suma, aquela barraca ali é nova. A gente usou ela umas 2 vezes. E quem viu aí, ou se não viu, volta uns vídeos atrás. A primeira vez que a gente usou ela, a gente tomou um banho de chuva dentro dela. Aqui não entrou água. Entrou água pelas costuras. Correu água pelas costuras. Não deu pra gente dormir dentro dela. A gente teve que dormir dentro do carro. Mas tá aí, tá montado. E essa a gente nunca se molhou, né? Essa não. E é a mesma marca, eu acho, né? Não. Não é a mesma marca. Até achei que fosse More. Não é. Essa é More, essa aqui é outra. Mãe, não fecha tá embaixo? Fecha? Você chegou. Ai, você tá descontando. Licença! Yupi! Será que a casa dela? Pai, só dá uma... Puxa aqui. Puxa. Tá no máximo aqui, mãe. Vai. Tenho medo de puxar ela demais. Tá dentro? Atrás do colchão do carro, é. Brad. Vai lá atrás do colchão do Brad. Isso tá com madeira dentro da barraca já, né, meu? Ué, se virem, vocês dois têm que se entender. 2 irmãos numa barraca só. Vamos ficar atacando. Pensa numa criança purgante que... Ah! Eu acho que fazia umas 3 semanas que nós tava prometendo esse acampamento. Misericórdia. E agora tá daquele jeito, subindo as paredes. Vamos, a gente já montou bem cedo, agora é umas 4 da tarde. Pra ele poder brincar bem e aproveitar. Gastar as energias. Não é só ele que tá gastando as energias, né? Olha ali o outro. Pelo menos de editar dentro da barraca ele gostou, né? A única coisa que a gente vai ter que cuidar é a questão da sujeira. Porque eu não sei se Golden é um cachorro ou se é uma vaca Boi. ou um boi, sei lá, porque tá sempre caçando alguma coisa, sempre mastigando. Lá vem Lá ele. vem a cama do... Ai, que cachorro pesado. Eu gosto mais pesado do que o meu, eu acho. Aí, Brad, teu colchão veio. Mas se conseguisse uma capa nova pra essa barraca, ficava nova, né? Aham. Olha que lindo! Veio seu colchão pra acampar? Vamos acampar cada um com seu colchão? E vocês vão lá buscar o de vocês. Tá aí então, ó. Tá pronto. Boa noite, Brad. Tchau, tchau.
Virem-se. Fred, acho que tu vai ficar na minha cama, eu vou cair na tua. Para, meu. Ai, cara, mas... Ai! Au! Ai, meu lobo! Meu lobinho feroz. Tomou conta. Tá bom, vai te trancar aí dentro, então. Não, não fecha, senão ele vai querer sair. Será que tá confortável? Tá, né? Comendo as pontas da barraca? Muito confortável. Ai, gordo! Para! Um tentando trazer o colchão e o outro sabotando. Olha, Foi aqui que compraram um colchão? curte. Chegando! Ainda bem que tem ajudante. Solta agora! Solta meu ajudante! Vai! Vai! Olha! É engraçadinho, né, Caleb? Caleb, O quê? vem aqui perto e pega as patinhas dele pra ver. O Brad vem Vê aqui, se vai aparecer. Ele não gosta. Vem aqui, vem. Vem, Brett, vem. Ó, aqui, ó. Ô pai, tu faz com ele, daí depois Vai. tu faz. Não, chama ele. Faz pra ver. Olha, ele faz careta como se fosse... Ele não morde, mas ele faz careta como se fosse morder o Caleb. Vem, Brad, vem. Brad. Agora não fez, vem, Tá Brad, elétrico. Vem aqui, vem. Vem, Brett, vem. Levanta. Vem. Ó, com o pai não vai fazer nada. Ó. Agora eu vou tentar. Ele... Errou. Olha a cara que ele faz. Quando pega as patas dele, ó. Quietinha. Mas ele não morde, ele só faz isso assim, tipo, não tô gostando. Ih, pai, vai Não, ficar não é aí contigo. tua casa, é aqui. Tchau, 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 tchau. Vai ficar aí contigo. Eu vou entrar aqui. Por aqui eu acho que a sociabilização já aconteceu. Né, Luke? Ó. É de boinha, ó. Antes brigava os dois. O Luke dava pau no Brad, né, amor? É. Agora não, né? Agora estão tudo de boinha, graças a Deus. Porque... Nossa, que esse bichinho aqui fez manha. Nós tínhamos que sentar do lado dele, senão ele não aceitava comer. Não tava comendo. Ó. Né, meu amor? Oi, tá babo? Tá, mãe não mexe. Mãe não mexe. Tem um guri aí dentro, né? Hein? Hein, guri? Aprovou a barraca então? Só temos que ver de noite, né? Como é que vai ser o processo. A hora que as portas estiverem fechadas, né? A gente montou de frente para nossa fogueira. Daqui a pouco a gente vai ligar. Vamos fazer um teste hoje também. Aqui já tem um spoiler do teste que a gente vai fazer. Quem se habilita aí a dizer o que que é? Ó. Tá aí nosso acampamento. Acho que vai ser bom. O estado. Né, cabeção? Esse calor todo, vai tomar água, meu? Será que alguém gostou da barraca? Folheou. Ó. Brad, vem pra cá. Ai. Vem, Brad. Brad, de mim. Mãe, vem aqui. Caleb, vamos botar fogo? Aqui tem um monte de coisa de milho que a Andressa colocou. Onde é que tu vai? Vou pegar minha canetinha pra ele fazer. Não, tem que colocar lenha agora aqui em cima. Tá bom, eu vou pegar. Aqui fica a nossa lenhazinha. Vamos colocar uns gravetos em cima dessa ali, porque ele vai pegar bem rápido. Mais finos? É, meia, porque ali já vai dar bastante braseiro.
É, Brad. E aí? Botar ali em cima. Os homens da casa estão preparando fogo aí, ó, pra mulher cozinhar. E aqui tem mais um homem, ó. Vamos fazer jejum. Sim, tá bom, pai? Pode trazer mais. Aí dá um fogueirão. Dá brasa rápido. Estamos com fome já. Para! Seu chato. Seu chato. Por enquanto tá. Depois a gente vai colocando. Vou ficar aqui por fora, tá, mãe? Que eu já... Vamos pegar nosso super isqueiro. Nutella, nutelagem isso aí. Ah, não era pra gravar, né? Era pra dizer que a gente fez com a pedrinha lá e tal. É, já pegou, já. Nossa! Tu vai espantar os mosquitos agora, ó. A fumaça vai toda lá pra barraca. Nossa, vai fumegar tudo, não vai ter mosquito, né, Fred? Fecharam a barraca. Não vai ter mosquito hoje, nenê. Fechou o véu. E aí, Bredinho? Vamos comer milho assado. Não, tu não, só nós. Né? Dizem que é muito bom, né? A gente nunca comeu. É, a gente nunca fez o tal do milho assado. A gente conseguiu uma grelha ali. E vamos fazer pra ver como é que vai ficar. Mas primeiro vamos espantar os mosquitos, ó. Será que fumaciou tudo? Eu, chapéu. Fecha, bota só o mosquiteiro. Ai, tu acha que vai adiantar? É bom que o mosquito não... É bom que o mosquito não vai ter, ó. Ó, mãe. Não, tudo aí nas barracas. A gente montou 2 barracas. O Brad e o Caleb vão dormir na outra. Olha. Olha a cara de que vai dormir na outra. Né? Hein, tipo à toa. Tá se achando, né? Sem vergonha. Olha a fogo dele. Olha ali, mãe, o fogo subindo, parece uma espada de fogo. Na hora da janta dele, uma galera já veio aqui em casa e disse que a gente judia dele, né? Todo mundo que veio aqui em casa diz, mas vocês judiam dele, pobrezinho. Olha, porque olha, peraí, espera. Olha como é que é o prato dele, ó. Mas meu povo, quem tem um Golden por perto, sabe. Eles são muito esfomeados. Se a gente não comprar um prato assim pra ele, ele come em 2 minutos a comida toda inteira. 20 segundos se for a comida. Meio minuto. É. Aí ele come tudo inteiro depois, o que acontece? Aí passa mal. Passa mal, bota tudo pra fora inteiro. E aí a gente bota toda a ração fora, que é uma fortuna. E ele ainda fica com fome, né, essa vergonha. Então, ó, esse é o pratinho dele. Por amor, pelo amor que a gente tem a ele, é o nosso dinheiro também, né? Ó, o pratinho dele é cheio de obstáculos, pra ele comer um pouquinho mais... Eita, grosso. Pra ele comer um pouquinho mais devagar. Enquanto isso, estamos fazendo nossa brasa, né, Caleb? Pra fazer nosso churrasco. Não, vai fazer milho na grelha. É, mas tem alguém meio impaciente, né? Ah, Não. tem ninguém com você. Ah, então tá bom. É bom pra registrar, né, papai? É, pra deixar registrado. Aham. Queria que eu fizesse o fogo e em 5 minutos já tava com os milho ali em cima. Eu sei. É? Tchau, galera. Não quero
Oi de novo. Tchau. Come, Bradinho, Oi come. de novo. Já foi quase tudo já. É. Ops, tem alguém chegando. Você é barraquinha. Opa, começou a vir os aperitivos? Alguém pediu iFood? Chegou o meu. Aí, ó. Um salgadinho de milho, porque de vez em quando não mata ninguém, né? A gente não faz isso na nossa rotina diária, mas em ocasiões especiais aí, ó. E esse é sem glúten, então faceira. Porque os salgadinhos normais sem glúten, um pacotinho bem pequenininho com 40 gramas por R$5. E aí eu achei esse aqui que é um pacote grande, sem glúten, por R$4. É isso aí. Então bora. O bolso agradece. Oh, eu acho que é 120 gramas, mãe. Aquele... Segundo os nossos técnicos, em milho assado, Nunca. já dá pra botar. Então vamos ver se hoje nós vamos se alimentar ou se nós vamos passar fome. Aguardem os próximos capítulos. A nossa janta então vai ser milhos, um pimentão e vamos botar cebolas também, né? Fica bem gostoso. Eu acho que umas 4 cebolas tá bom. E aí aqui tem a sobremesa. Taran, taran. Rapaz, será que nós vamos comer tudo isso? Bora lá então ver se vai dar certo, né? Vamos botar na grelha. Abre a porta, por favor. Mãe, sabe o que eu vou querer primeiro? Milho. Tá, então, nosso churrasco Aí, ó. vegetariano. Confesso que vai ser a primeira vez, tá? Então, né, se alguma coisa não sair conforme devia, peço desculpas. A gente come melancia. A gente come melancia. Mas não parece ser tão difícil. Vou colocar aqui. Espera aí, eu vou pegar a mesinha ali. Só um pouquinho. Segura aqui. Muitas técnicas agora. Só que não. A cebola tu bota ao contrário. Ó, em vez de tu botar ela assim, tu bota ela assim. Daí ela não se desmancha. Assim mesmo? Aí, ó, vai dar sob medida a grelha, ó. Mas, A gente é experiente nessas coisas. nossa, uma loucura. Não, amor, não é assim, ó. Eu te expliquei como é que é pra entender. Né? Assim? Pera aí. Assim, ó. Que daí se ela cozinhar, ela não vai se despedaçar. Se ela cozinhar, não, né? Ela tem que cozinhar. Nossa, mãe, vai dar sob medida. Ainda vai faltar um. Ah, não falta não. Uhum, olha aí, rapaz. Ai, não Tomara pegou que na nossos- cebola. Ó, na hora de virar ela vai cair. Por causa que os milho estão gordinhos. Vou colocar ela pro canto, então. É. Uma das pontas. A hora da verdade. Olha aí. Mas assim, acho que elas vão pegar fogo, amor. Acho que tinha que ser um pouquinho mais alto. Mas foi o que a gente viu nos vídeos. Ah, tem que me ajudar.
Tá, isso, bota em cima da forma. Aí. Caiu lá de novo o bambu. Vou pegar mais. Acho que aí melhora. Agora é a hora da verdade. Aí, rapaz. Top. Vou ralar um pouquinho. Como nós somos experientes. Aí, ó. Show de bola. Daqui a pouco a gente vai mostrar pra vocês se nós passamos fome. Ah, tá queimando a madeira. Peguei a queimar mais devagar. Guardamos os próximos capítulos. Seguimos por aqui. Será que deu certo? Já torradinho embaixo aqui. Vamos virar eles. Sim. É isso aí. Vamos virando. Tá, a cebola tá cozinhando também. Bora. Já peguei os pratos aqui. Peguei sal. E a gente usa uma manteiguinha vegana pra passar no milho, né? Que é uma delícia. E a nossa sobremesa também tá por aqui, ó. Tá bonita, hein? Instagramável. E esse pôr do sol também. Olha isso, meu povo. Que lindo. Ah, podia tomar que dê certo, né? Vai ser o prato oficial dos próximos acampamentos. Aham. E não demora, é rapidinho ali. É bem rapidinho. Deu o quê? 1 minuto, né? Ah, 2 uns minutos, 3, ou 4, 5 no máximo. Acho que passou um pouquinho. Olha aí, ó. Tá quase. Nós vamos dar a última giradinha. Isso, ali onde tá branco. Nossa, ficou bonito, hein? A primeira deu uma torradinha demais, mas... A cheira? Nossa, mas tá bom, né? Tomara que esteja tão bom quanto bonito. Tem cheiro bom. Ó, vamos dar a última giradinha ali. Depois já bora pra pança. Deixa eu ver o cheiro. Cuida que tá quente a grelha. Nossa, que cheirinho bom. Milho torrado. As cebolas são quase também, né? Ai, obrigado, pai. É isso. Olha lá. Última colocada. Nossa, e deu o quê? 10 minutos? Né? Né? E depois só colocar a lenha lá e seguir o fogo. E seguir a fogueira. Isso aí. Comendo o pedacinho. Tudo bem? Né, mãe? Depois só seguir o fogo comendo melancia. Rapaz, esse cheiro. Pai, acho Eu que não não sei se tá tão bom quanto cheiroso. É. Nossa! Pega um pratinho lá, Caleb. Olha aí. Nossa, mas tá muito bom esse Esse aqui cheiro. caiu, eu salvei ela, ó. Agora só tira a pelezinha e já é. Esse é meu. Como é que é? Tio Max lá do Sítio Vila Verde. Aí, ó. Como os vegetarianos sofrem. Sofrem. Cebolinha assadinha, ó. Tá boa. Tá, Brad? Tá? Tá pronto. Vai. Não, agora eu te dou a honra. Ai, então vamos lá. Deixa eu me sentar aqui. Vem, Caleb, provar o milho. Os outros eu coloquei ali pra dar mais uma aquecidinha. Vai, Brad. Vê. E aí?
Delicioso. Ficou bom? Macio? Muito bom. Bem macio. Igual se tivesse cozido, só que com gostinho de defumadinho. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! A próxima mordida sou eu. Rapaz, Maciozinho do mesmo jeito. Só que defumadinho. não, só ficar bom. Vou Bom, né? pegar um pratinho aqui. E não ficou com gosto de torrado, nada. Bom, né? Experimentar. Segura. Muito ruim. Muito ruim. Não deu pra querer? Não? Então olha aí, ó. Milho assado. Aprovado. Com sucesso. A cebolinha que tem que dar mais uma. É, Mas agora a gente tira os milhos, deixa a cebolinha um isso. pouquinho ali. Isso aí. E Já é vamos isso aí. Eu pra mim, tá? Pra mim também, tá perfeito. Ó. Vou colocar um pouquinho mais de sal nele. Cada no seu gosto daí, né? Porque a gente aprendeu que o sal a gente não coloca junto na panela. Eu sempre botava junto na panela, mesmo cozido. A gente coloca depois, na hora de comer. Aí cada um bota o seu gosto. E esse preto que ficou ali, tipo, não dá gosto de queimado. Não ficou com gosto de torrado nada, ficou bem bom. Conta aí, se tu já comeu, escreve aqui embaixo. Qual o processo, se a gente tá fazendo certo ou não, a gente tá Foi a fazendo. primeira vez, né? É, foi a primeira vez que a gente faz. E pra fechar a noite, a melancia. As crianças já estão querendo dormir, crianças? A minha luz já tá Olha ligada. ali aquele guri. Tá. Isso, tá. Deixa eu regular aqui. Tchá, prontinho. Mais uma regulada aqui. Eu coloquei mais uma lenhazinha aqui pra queimar um pouquinho. E daqui a pouco a gente volta pra mostrar como é que vai ser a noite, né? Se acontecer alguma coisa ali com as crianças. E água aí? Tipo barulho de... Escureceu, meu povo. Olha aí, Pai, ó. uma lanterninha minha que eu ganhei. Estamos na fogueirinha, esquentando os pezitos, ó. E eu ganhei uma lanterna. Ganhei uma lanterna do Caleb. É minha. Aí, ó. Bem legal. A lanterna ele ganhou, né? É uma lanterninha de cabeça. É. E ela tem várias Pai, deixa que eu vá. luzes, né? Que eu mudo a função. Ó, isso é luz noturna. Laranja. E aí tem a luz de socorro também, né? Que é os pisca-pisca. Aí, ó. E tem a normal. Tem Olha as aí. outras duas normal, que é a boa e a mais fraca. Seguimos mais um pouquinho por aqui. Daqui a pouco a gente já vai, ó. Olha lá, ó. Nossos ninhos, ó. Ninho 1, ninho 2. O meu nenhum. Aí, ó. E o guri já tá... Aqui tá a criança. Quase entregue. Ó. Correu, né? Cansado de tanto correr. É que nem criança mesmo, né? É. Corre, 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 corre. E dorme. Dorme. Eu sou criança. Brad, entra aqui arrumando. Entra. Foi ele, mano. Vem, amor. Vai lá dormir com o mano, vai. Isso. Fecha aí. Coloca a cama dele mais aqui, assim, ó. Mas aqui no meio? Virada, ao contrário. Ao comprido. Aí, assim. Isso. Sim. Ai, Pretinho, agora E aí, mais ó. Boa noite. Boa noite, galera. Como é que tá a cama aí, tá certo? Pai, ó, sua lanterna. Minha lanterna, quer dizer. Tá, obrigado pela minha lanterna. Pera aí, segura a câmera aqui. Deixa eu só... Então tá aí, ficou assim. Brinquedo do guri ali. Brad. Ele tá podre. Vamos ver se vai dormir. Qualquer coisa, sentir calor, tu tira uma coberta. Qualquer coisa, chama o pai e a mãe, tá? Beijinho. Tchau, tchau, pai.
Deus te abençoe, tá? Tchau, Brad. Então aí as crianças na barraca. E a nossa é aquela ali. Papai, Hã? o que é isso, papai? Meus dois anjos. Bora, meu povo. Chegou a hora de dormir, então. Tem presente pra tia, mora um presente pra mim. Opa. Os velhos tem que colocar meia nos pés. As crianças estão dormindo já. Tentando fumaça aqui. As crianças estão dormindo já lá na barraca. O coração novinho tá meio batendo forte, deixar as crianças sozinhas, mas é aqui do lado, né? Qualquer coisa a gente ouve. Vamos ver. Vamos ver se vai a noite inteira. Dormir preparado pra sair da barraca a qualquer momento. É, o bom de acampar em casa aqui é isso, ó. Vamos deitar de roupão. É. Então tá. Amanhã de manhã, se nada acontecer durante a noite, senão eu mostro pra vocês. Um abraço. Até mais. Sol já nasceu lá na fazendinha. Ué? Não tinha dormido com o Caleb? Tinha. Bom dia, cuzão inchado. É que o boneco ainda acorda de madrugada pra fazer xixi. 4 da manhã. Aí a gente tem... Tá, para quieto, homem. Aí a gente acorda e leva ele pra fazer xixi, né? Que ele tá aprendendo a ser caprichoso. E daí depois a gente trouxe ele pra cá. Pra não acordar o Caleb cedinho, mas já acordou. Que hora é agora? 6 e pouco. 6h08. É? Mas tá. Dá pra levar ele pra acampar então. Dá. Dá as rateadas de noite, mas as batidas de rabo, ele bate o rabo no, Na no barraca. coelho, parece que tá desmontando a barraca. Pá, pá, pá. Né, tipo, eu tô. Cadê tu? Aí. Ó. Fred. Né? E todos os dias ele faz a mesma coisa, é um ritual. Ó, esse aí é o Cebolinha do Caleb, ó. Ele rouba o Cebolinha do Caleb. O Cebolinha tá aqui, Caleb. Ele rouba o Cebolinha do Caleb, ó, e traz pra cá. No caso, pro nosso quarto, né? Aí o Caleb escondeu o Cebolinha dele ontem e deixou aqui na nossa barraca. Pois ele entrou aqui de madrugada, a primeira coisa que ele achou foi o Cebolinha. E se agarrou no Cebolinha. Ele não morde o Cebolinha, não come nada. Ele só pega o Cebolinha e bota do lado dele. Olha aí, ó. Ui, tá saindo fumaça ainda na nossa fogueira ali, ó. Olha aí. Nossa, dia bonito, ó. É. Tipo à toa. Oi, Brad. Nossa, o sereno pegou valendo. Ô, mãe, tá trancado aqui. Abre. Ah, tem aqui o fecho. Eu não vi. Não, nem vem. Bom dia. Nem vem. Não passou frio? Quase passei. Quase. Quase. Olha aí, ó. Brad, me dá uma cebolinha. O Luke tá lá em cima do carro. Ó, Brad, leva lá pro mano. Brad. Olha aí, ó. Brad. Brad. Você botou uma madeirona, ó. Tá saindo fumaça ainda. Ainda tem fogo. Hora do café, Brad? Que tristinho com essas meias nos pés aí. Tá acampando? Em casa, melhor ainda. Quase passou frio. Só não passou. Não. Não, tá bom. Só de manhã que eu me destapei. Tivemos mais uma visita agora de manhã, né, Luque? E aí? Dormiu uma parte da noite aqui dentro. Luke? Aham. Eu saí pra fazer xixi e ele entrou. É mais perto? Senta. Não! Não! Cabeção! Não, tu não pode entrar agora. Tá todo sujo. Fica aí na rua, homem. Então é isso. Espero que tenham gostado mais essa pequena aventura que nós fizemos, né? Aham. Mais um Nosso
Acampamento teste deu certo, então. É, podemos sair então para novas aventuras? Aham. O único detalhe é que depois que ele sai da barraca ele não pode mais entrar, porque Não. tá todo molhado. É. Então é isso. Agradeço a companhia de vocês. Até o próximo vídeo. E E nos vemos por aí. Tchau!